E aí pessoal, beleza? Fazendo a troca aqui da correia dentada aqui de um Gol, motor AT 1.0, correia e tensor. Eu vou aproveitar e trocar uma ideia com vocês, passar um pouco aí de informação a respeito de barulho de correia dentada. Como é que acontece o barulho, por que acontece. E antes da gente falar do barulho, a gente tem que entender como funciona o sistema. Então aqui, ó, tá, o barulho ele pode vir por vários motivos. Mas vamos lá, para a gente entender aqui de uma forma bem simples. Ó. Aqui a gente tem a polia do comando e aqui a gente tem a polia do virabrequim. Ó. No momento que a queima do combustível, que o pistão ele desce, ele faz um esforço. Todo motor ele vai girar no sentido horário, então ele vai fazer um esforço aqui, ele vai puxar a correia dentada para puxar o comando para abrir a válvula de escape, depois fecha, vem a válvula de emissão e assim por diante. Então há um esforço da tensão aqui da correia dentada, tá? Porque o virabrequim ele puxa o comando, então há um esforço. Há um esforço nesse lado da correia, há um esticamento, onde que do outro lado a correia ela vai ficar mais solta. O tensor, esses tensores automáticos, aqui ó, eu vou apertar a correia, vocês vão ver ali ó, a agulha aqui se mexendo ó. Ó. Tá? Então essa tensão, a correia ela vai ficar aqui, ela vai ficar mais solta e depois ela vai apertando. Porque o tensor ele vai fazer o equilíbrio, vamos dizer assim, das tensões. Quando há o esforço aqui, quando ela estica, aqui ela solta um pouquinho e o tensor aperta ela. Quando aqui solta, que aí as válvulas estão em descanso, que diminui a tensão da correia, ele solta ela um pouquinho aqui. Então o tensor ele fica trabalhando a tensão da correia dentada, mantendo o equilíbrio da tensão, mantendo a correia sempre esticada. Caso contrário, como nos sistemas mais antigos, que o tensor era manual, não era essa tensão automática, aqui nesse caso há a regulagem da tensão manual, mas depois de apertado aqui o parafuso, o tensor ele trabalha de uma forma automática. Diferente de alguns carros mais antigos que não existia o tensionamento automático. Tu apertava, regulava a tensão, apertava e era fixo. Aí acontecia que a correia com o tempo, e quando havia o esforço desse lado, ela ficava solta. Então ela ficava batendo na capa. Então assim, ó, primeiro ponto, entendendo o funcionamento de como funciona. E o barulho? O barulho vem por vários motivos. A gente tem a polia da bomba d'água, que é de metal, tudo é de metal. Então às vezes acontece o barulho, ele pode vir pelo atrito da qualidade da borracha com o metal da polia. Pode vir, como nesse caso aqui, que é tudo novo, o cliente parece que andou trocando em outra empresa, outra oficina, tá? A correia é nova, não vou falar aqui de marca, tá? Mas a correia é nova, o tensor aqui dá pra ver, ó, novinho, ó. E o que acontece, ó? Às vezes pode o barulho vir pela qualidade da borracha, não às vezes pela marca ser ruim, mas a correia já está muito velha, ficou muito tempo no estoque, e ela fica velha, a borracha fica velha, então quando ela entra em contato com as polias faz barulho. Por isso que eu já abro um parênteses aqui no vídeo para falar o seguinte, ó. Vamos dar um exemplo que essa correia aqui, ela foi essa daqui, ó. Vamos supor que essa correia aqui ela foi fabricada em 2018. Os manuais recomendam a troca de 4 anos e meio ou a quilometragem determinada aí pelo fabricante. Mas vamos falar de tempo, seria 4 anos e meio. Se essa borracha aqui, se essa correia aqui, ela foi fabricada em 2018, então em 2022 ela termina o prazo de validade, vamos arredondar 4 anos. Então, colocando ela hoje, ela teria praticamente, praticamente ele estaria um ano, então o ano que vem seria 2022, então já estaria na hora de trocar, ela teria, vamos botar ali ó, o 2022 completo, um ano, ela teria um ano de prazo de validade, e tu vai ficar aí, andar aí mais 4 anos, ela já vai ter passado do prazo de validade dela.
Tá? Então, tem que ver bem isso aí às vezes, a validade da coreia. Daqui a pouco tu comprou uma coreia velha e já ressecada. Tá? Mas vamos lá, voltando. Outro ponto, excesso de torque aqui do parafuso, ó, do tensor. Cada tensor tem o seu, mas geralmente fica aí na faixa de 20 a 25 newtons, dependendo do modelo. E o excesso de torque, tu até pode colocar na tensão certa aqui, ó. Mas o excesso de torque vai impedir, ó, que haja esse movimento aí do tensor, ó. Quando tá frio, quando tu faz a montagem, o motor tá frio, beleza. Mas quando o motor começa a esquentar, que todas as peças vão aquecendo, isso vai acontecer, vai aquecer o conjunto mola aqui, tensor, ele vai acontecer que ele prende. Tá? Então, vai alterar aqui a posição do esticamento da coreia, fazendo com que a coreia fique muito esticada. Já aconteceu casos assim com nós também, já pegamos casos. O excesso de torque, ele prende o metal, ele dilata, como ele está muito apertado, ele trava o tensionamento. Depois, quando ele esfria, ele volta. Volta, mas ele já fica numa posição errada. Isso também causa barulho. Então, qualidade da borracha, borracha velha, tem excesso de torque e também qualidade de peça, né? Contaminação nas polias. Então não aplicar nada na vela, spray, não aplique nada na coreia aí. A base de diagnóstico para identificar se o barulho show de bola. Mas agora passar produto qualquer tipo de produto na coreia para fazer parar o barulho aí não é aconselhado, tá? E não há nenhum tipo de recomendação quanto a isso. Tá? Mas aplicando tudo de uma forma bacana, tá? Não é difícil dar barulho. Apesar de estar um pouco complicada a questão de peça, mas aplicando aí tudo certinho aí, difícil dar problema. Tá? Mas geralmente é isso aí, cara. Qualidade da borracha, a borracha muito velha. Aqui a gente vê, ó, aqui ela tá bem novinha, ó, tu aperta ela é novinha. Essa daqui, ó, apesar de ser nova, é dura que é um pau aqui, né? É dura aqui, ó. Tá bem seca a coreia. E o problema aqui, nesse caso aqui, ó, não era nem tanto a coreia, mas aqui era excesso de torque aqui no parafuso aqui, tá? Ele alterava. Quando eu soltei e coloquei ele aqui na regulagem certa, quando eu girava o motor, ele já mudava a posição, tá? Então, com o motor funcionando, ele alterava o esticamento, gerando barulho, tá? Eu tentei trocar a coreia aqui. Quando eu botei a coreia nova, ele parou. Mas aí por garantia, esse cliente não é daqui, é de outro município, aí eu já aproveitei, então vamos botar o kitzinho novo. Aqui tá tudo pronto, regulado, tá? É isso aí que eu queria passar para vocês aí, que às vezes as pessoas, barulho de coreia, até aqui conversando com ele me disse, mas eu botei tudo novo. Mas então vamos ver, tá? E aí desmontando a gente identificou o problema, tá? Mas barulho de coreia aí é esses pontos aí. Beleza, pessoal? Um forte abraço e até o próximo vídeo.